Sabiam que o Porto é conhecido como a cidade invicta, que ela nunca sofreu nenhuma ameaça, nenhuma ameaça, nenhuma invasão, nada do tipo. Então, das cidades da Europa, né, é uma das poucas que não sofreram. Sim, ninguém conseguiu invadir ela, por isso é a cidade invicta. Muito legal essa curiosidade, adorei. Que é a famosa Livraria Lello, que é onde dizem, né, que não é confirmado, mas dizem que a autora do Harry Potter escreveu parte do livro dela, se baseou, alguma coisa do tipo, né? Sim, ela escreveu parte do livro dela aqui na cidade do Porto. E aí dizem que ela se inspirou na Livraria Lello e os trajes também aqui. Noite, né, Ju? Olá, gente! A gente saiu ontem pra balada, então hoje a gente acordou super tarde e tal, mas já tá aqui indo pra Ribeira pra assistir o pôr do sol. A gente tá descendo a Rua das Flores. Sim, vamos lá na Ribeira, onde fica o Rio Douro. Isso, e aí que super gostosinho, tô adorando conhecer.
brasileira, então vamos tomar um vinho e assistir o pôr do sol.